Bom dia, boa tarde ou boa noite, família. Tudo beleza aí com vocês? Ao nosso amigo Patrick 467. Estourou a moto dele, família. Sofreu dois acidentes em 3 meses, família. É foda, mas graças a Deus já tá aí com nós, né? Bora lá, né? Aí, logo mais ali na frente, o nosso amigo Wagner, o nosso amigo o TBT, né? O Wagner, bora lá, né? Família, reparem na faixa da esquerda, encontramos vários irmãos de motocicleta, né? E isso, inclusive, a polícia rodoviária sempre fazendo o seu trabalho de fiscalização, né? E nisso estão certos, né? Que é para segurança de todos, né? E família aí, ó, vai vendo, é top, hein? Moto é vida, moto é aventura, adrenalina e paixão, e nisso é tudo, né? E bora lá, né? Já estamos chegando aqui no posto Flor de Lis, ó. Aonde que geralmente aos domingos tem ó, bastante motos, né? E isso, antes de chegar no Protiris, bora parar aqui no sucão, né? Pra tomar um suco e ó, comer um salgado top, né? E bora lá, né? Bora tomar o café da manhã, né? É, família, agora sim, barriga cheia, pé na sua areia, né? E bora e ó, bora parar no posto Flor de Lis, né? E depois casa, né? Bora lá, né? Família, já estamos
chegando aqui no posto Flor de Lis, né? É, já vai indo vendo, ó. É, nisso ficamos um tempo, né? É, nisso bora para casa, né? Better of a stranger. Loving me is loving danger. Your heart has found a break. I walk alone in the night, neath the pale moon. Loving's for the fools. Baby, beware of my body. I'm alone, I'm alone, I'm alone. Shadows in the corners of your mind. I go with the windows. I run but I don't hide. I hear the call of the wild, whispering the name. No, I can't be tamed. My heart belongs to the night. I'm alone, I'm alone, I'm a lone wolf. I'm a lone wolf. I'm a lone wolf, I'm a lone wolf, I'm a Amiga passou por nós? Rapaz, amor, que susto, hein? Que susto, Bag! É, família, graças a Deus já chegamos, né? E espero que estejam gostando, né? Já vai curtindo, comentando e ó, compartilhando, né? E nisso a agradecendo a todos vocês inscritos, Marcelo, Wagner, e Patrick 467, o TVT, né? E a todos. E nisso, muito obrigado a todos, família. E nisso, isso é tudo. Tudo, pessoal. E, ó, tchau, obrigado e fui.